Salve galerinha, Vigilante RJ aqui com mais um vídeo, mais uma aventura aqui pra vocês. Vivendo a vida de um sobrevivente morte branca no jogo Skull, onde tudo influencia: temperatura do corpo, vento, chuva, o que você come, se você deixa de comer, se você se exercita muito e se você pratica principalmente os tiros. Tentando sobreviver entre outros players, a zumbi e, claro, as adversidades da vida, que é o seu próprio metabolismo. Vamos nessa, tentar viver na neve. Criado nosso personagem aqui no novo servidor, que eu tenho que também lembrar o número. Tá, esse aqui é o nosso querido Morte Branca. Tá, ele não é muito bom em algumas coisas, mas eu te garanto uma coisa: ele pode roubar rápido. É, investimos na parte de roubo, então a gente vai ter acesso às trancas mais altas. Então a gente tem que praticar a parte do lockpick. Mas vamos lá, conforme eu falei, vamos tentar viver na parte da neve. E lá vamos nós. Estamos no start do start aqui onde eu tô. Eu tô na parte de A4 do mapa. Bom, o nosso objetivo é chegar lá. Vamos tentar viver então em D4. Vamos tentar viver naquela região de D4 lá. Bom, não temos nada. Vamos fazer o ritual aqui da caminhada. Antes de mais nada, vamos tentar craftar uma pedra, uma faca, né? Opa, craftar uma pedra foi boa. Vamos tentar viver aqui, fazer uma faca pra gente poder se defender caso a gente encontre algum zumbi. Opa, tem um vilarejo logo ali atrás. Top, top. Por que não tentar ir lá, né? De começar a nossa encruzilhada indo pra lá. Vambora, vamos avançar aqui. Essa cidadela tá aqui, tem uma igreja mais ali em cima. Nosso objetivo, lembrando vocês, estamos aqui perto da rodovia. O nosso objetivo é subir. Então, vamos embora de gameplay. Vamos ver o que que a gente arruma. Opa, já tem um zumbi aqui. Nosso primeiro embate. Vem zumbizão, vem zumbizão, vem zumbizão. Toma uma. E toma duas. E toma três. Fiquei confiante, fiquei confiante. E caralho. Toma mais uma. Vem que eu quero a sua roupa. Primeiro zumbi derrotado. Ponto de fama aí, 3. Somos ninguém. Estamos de laranjinha. Vambora. Vamos fazer as vestimentas aqui, ó. Isso aqui eu quero. Isso aqui também, pronto. O agasalho dele. Vamos dar um rolé. Aqui na. Opa, a porta já tá aberta. Vamos fechar aqui, né? Vamos fuçar tudo. A gente não tem nada, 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 nada. Vamos lá. Roupa tá suja do zumbi. Ó, outro zumbi agrando ali fora. Opa, luivinha. Pochete já abre espaço pra gente guardar mais alguma coisa. Medicamento, medicamento. Tem alguma coisa aqui de medicamento? Carvão ativado. Tem um zumbi pra cá. Vamos ver se a gente arrumou alguma coisa aqui. Tem uma. Um fio. Tá pra onde esse zumbi? Ah, ele tá ali, ó. Não vou mexer com ele não, que a gente tá sem armamento. Estamos sem nada. Ih, a gente foi ouvido, hein? Olha, alguém mora aqui, mano. Que tá tendo, ó, janela fechada, tá trancada. Vou meter o pé daqui, ó. Ó o zumbi. Caçando a gente. Tá caçando a gente. Vamos tentar estabelecer. Aqui, ó, ele aqui, ó, lá de fora já. Sai daqui, zumbizão. Vai caçar tuas negras, rapaz. Ai, ai, ai. O casaquinho, casaquinho. Opa, já melhorou, hein. Arrumamos um casaco. Mexer ali não. Aquele normal. E o medo desse zumbi conseguir alguma coisa, rapaz. A gente podia achar um armamento, né? Isso é legal, uma gaita. A gaita não serve de nada. Vou ficar cantando pro zumbi. Eita! Opa, errou. Acertamos. Acertamos. Ah,
também. Vambora. Olé. Tampar na porrada com o zumbi. Olha o fight. Morreu. Ih, trollou, trollou. Só trollou, só trollou. Trollou. Morreu agora? Morreu. Vamos ver o que ele tinha. Agora a gente tá com sangramento. Chegamos a 96%. Uma calça jeans. Cabe 4, já melhorou, hein? Vamos cortar aqui a roupa. Vamos obter traps. Pedaço de tira de pano. E vamos ver o que rola no meio disso tudo. Vamos cortar esse aqui também. Opa, vamos curar logo, né? Tô dando mole. Curar pra ficar de boa, né? Pedacinho de pano branco, ou seja, limpos, é o que a gente pode usar para poder curar a ferida. Esses aqui que são sujos, ó, trapo sujo, não funciona para curar a ferida. É melhor para criar itens. Falando nisso, a gente pode criar uma corda improvisada. Então vamos nessa. Vamos tá aqui para obter uma corda improvisada. Tem um tênis aqui de cano longo, vamos utilizar ele. Aqui nosso peça 600 gramas, vamos usar esse aqui. E aí a gente vai fazer a corda improvisada para obter uma mochilinha, né? Para levar algumas tralhas, né? E vamos embora. Já fiz uma corda, falta o que para fazer a bolsa? Mais nada, só criar. Vamos embora. Gaivota, muito bonito esse jogo, né, gente? Muito bonito, muito bem feito. Estamos em região litorânea, né? Próximo ao mar. Então, tem gaivotas. Maneiro, muito maneiro. Muito maneiro. Mochilinha pronta. Vamos lá. Vamos utilizar. Ok, mochilinha pronta. Dá pra levar alguma coisa? Não, vamos levar nada aqui, então. Por enquanto, nada disso. Vamos de rolê. Agora tem água aqui. Vamos tomar água. Acompanhar o metabolismo da saúde do personagem. Cachorro que não sai de novo. E eu ficando puto já. Ficando revoltos. Tem fruta aqui? Opa, já vamos comer. Tô morrendo de fome. Personagem com fome. Não dá pra dar mole. Deficiente de várias vitaminas. Muito mal mesmo de vida. Vamos cortar isso aqui. Vamos fazer uma lança. Enquanto isso, cafezinho. E lá vamos nós. A gente tem que ter alguma coisa pra se defender, não tem que ficar se defendendo só com madeira, né? E aí também, lança improvisada, ok. Vamos fazer uma outra, a gente já deixa nas costas. Vamos lá. Ih, vamos lá. Rumo a nossa viagem pra D4, né? Vamos tentar viver lá pra região de D4. Opa! Rapaz, apareceu. Zumbizão, vem zumbizão. Lançamento. Fogo. Eita, caraca, cravou na mão dele. Vai na porrada, vem na porrada. Vamos lá, no box. Olha que jogo lindo, mano. Sou bom, hein. Ó. Sou bom, hein, meu irmão. Vem cá. Toma aí, ó. Sou bom nisso, hein. Oh, ai, merda. Tomei uma tapa na cara. Opa! Tamo cansado. Cansou. Morreu. Rapa, vamos lá. Vamos fazer mais uma tira aqui pra poder. Ó, porque a gente guardou a roupa. Sabia que ela ia ser útil em algum momento. Vamos ter que utilizar mais uma vez. Aqui, ó. Pra curar, enfaixar o ferimento que ele me causou. E vamos nessa. Opa, peraí. Perdão. Não antes de olhar. Aqui, ó. Carga solta em B4. Que ele tem aqui. Pederneira. Opa, isso aqui é pra fazer uma fogueirinha. Vambora. Estamos avistando já a cidadezinha, a qual estava aqui no mapa. Não sei o que a gente pode encontrar aqui, mas vamos nela. Epa, zumbi ronronando aqui. Eita, nos viu. P
peguei de volta. Ai, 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 ai. Ai, tomei a porrada. Não consegui escapar da porrada. Olha lá, agora a gente bate a distância. Já que tá com a lança na mão. Aê! Tamo machucado, vamos curar mais uma vez aqui. Vamos enfaixar essa ferida. E olha essa visão enquanto a gente tá enfaixando aqui, ó. Tem um outro zumbi ali. Muito perigo. Uma igreja. Vamos pular aqui dentro do muro da igreja. Uma igreja ou um cemitério, né, cara? É meio confuso, né? Lá, tudo aberto. Tem alguma coisa aqui? Opa, uma lixeirinha. Vamos lá, pólvora. A gente vai descobrir pra que vamos usar a pólvora ainda. Tô olhando assim pra ver se tem algum item caído. Não, não tem mais nenhum item aqui. Vamos descendo. Mais escada da igreja. Essa porta aqui dá... Opa! Não tem nada aqui. Uma igreja pequenininha, mano. Rapaz. Olha lá. A gente vai precisar desses pregos aqui, né? Desses parafusos pra criar uma bandeira. Pra ter um território. Opa, botei um shortinho. Ah, esse curtinho, shortinho. Tá aberto já, pô. Já passaram por aqui. Tomar cuidado, né? Pra gente também não ser surpreendido. A iluminação tem na cidade, hein? Vamos lá, o que, que tem aqui? Nada. Opa, ouvi barulho lá fora, hein? Ih, o que, que houve? Vamos lá, estágio da diarreia. Ih, deu diarreia, cara. Pô, tivemos uma diarreia devido a ingerir bastante líquido. Pouca coisa sólida. Demos mole, hein? Demos muito mole agora. Vou guardar essa faquinha aqui. Jogar fora essa faquinha de madeira. Deixa eu dar uma olhada aqui o que tem aqui. Nada. Tem alguma coisa pra olhar aqui? Tem no fogão e nada no fogão também. Tem uma loja ali, um mercado ali na frente. Isso aqui é uma police station. É uma estação de polícia. Opa, eu vi um zumbi mais à frente ali. Torcer pra encontrar um armamento. E nada. E nada. Nada. Nada, um diário e uma lupa. Não, não, não. Opa, uma tonfa, um cacetete. Show de bola. Rapaz, tá meio complicado, ó. Dá uma olhada aqui. Opa, uma máscara de respirar. Vamos pegar, vamos guardar. É, não estamos arrumando nada aqui. Nada de comer até agora, tá ficando complicado. Cadê o mercadinho? Mercadinho ali. Opa, tem zumbi aqui na frente, né? Vamos tentar acertar ele daqui. Rapaz, erramos. E agora? Resolvendo a porrada. Resolvendo a porrada. Ih, errei. Olha lá, o outro zumbi lá de trás, ele ouviu a lança batendo no chão. E foi direto lá pra ver. Ai, tomamos um tapão. Eita. Eita, caraca. Ô, rapaz, estamos ficando forte, hein? Que a porrada fez o bicho até jogar uma capoeira. Vamos lá. Vamos usar o tratamento de feridos, né? O curativo de emergência. Todo embate com o zumbi tá ficando complicado, hein? Tamo ficando no prejuízo toda a vida. Tomando sempre uma tapa. Tentar pegar algum mantimento aqui. Aqui tem casaco. Esse casaco aqui a gente já tem. Tem algo melhor. Opa! Um tomate. Show de bola. Tem algum outro lugar? Não, não, não tem mais nada aqui. Uma serra e uma caixinha de munição. Opa! Tá vindo ele. Toma aí. Opa! Opa! Toma um chute. Rapaz, tamo ficando bom em boxe, hein? Ah, não acredito. Deu mole. Bom. Visto que a gente tem que subir, né? Ó, vamos em direção, tem um drop pra lá, né? Será que a gente consegue chegar lá no drop? Nossa. Acabamos de estar seguindo aqui. Correndo. Eu acho que eu acabei de encontrar mais uma nova base ou algum outro local que os caras guardam em carro. Ou é uma base, né? Rapaz,
fez o bagulho bem rodeado aqui, hein? O que que tem aqui dentro? Acho que é uma base, gente. É uma base. Ou não, era um local, né? Que possivelmente era de se guardar algum veículo enquanto eles iam fazer algum loot. Vida que segue. Bom, estamos seguindo aqui o nosso trajetório. Infelizmente, o drop já deve ter sido pego, já explodiu, alguma coisa do tipo. Bom, isso não podemos desanimar. Vamos dar seguimento aqui e vamos direto para a cidade, né? Tem uma cidade ali naquela rodovia, vamos passar por aquela cidade. Bom, daqui a gente já começa a avistar uma pequena cidade mais à frente, né? Então, vamos fazer o seguinte: eu vou deixar essa aventura nessa cidade para o próximo episódio e eu conto com a sua presença, tá ok? Não esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho e, por favor, compartilhar esse vídeo. Tamo junto, valeu, vamos nós!